28ª Copa São Paulo América Mineiro, semifinalista na edição anterior, acabou sendo eliminado na primeira fase da competição. Mas o Matheus Santos, um dos destaques da partida, entrou e incendiou a partida. O Marília venceu por 2-0, Matheus foi lá e balançou a rede. E que belo gol, né? Parabéns aí pelo seu gol. Fala pra gente sobre essa experiência de disputar uma Copa São Paulo. Primeiramente, bom dia. Uma experiência boa, né? Copa São Paulo, um campeonato que a maioria dos atletas da nossa cidade queria disputar. E a gente teve essa oportunidade, mas não foi como a gente desejava. Mas bola pra frente, a gente tá triste, né, pela derrota, pela eliminação, mas é assim. Fala um pouco mais aí sobre o Matheus. Você me falava aqui em off, fez base no Corinthians. Conta mais aí sobre a sua história no futebol. Isso. Primeiro eu comecei a jogar futsal. Depois eu decidi parar sal e jogar campo. Comecei no Corinthians com 11 anos, bola de campo. Depois voltei a jogar futsal e agora estou na meta. Falando um pouco do Matheus, dentro das quatro linhas, quais as principais características aí do Matheus? Gosto de ir para cima, pedalar, habilidade e sou muito rápido. Aliás, essa questão de ir para cima do adversário, de pedalar, futebol realmente hoje é muita correria. Você sente que falta realmente essa inspiração dentro do campo, Matheus? Sim, sim. Hoje em dia é mais toque de bola, mas futebol brasileiro é isso, né? Usa de alegria. Então eu procuro sempre levar isso para dentro de campo e se alegre. Sua primeira Copa São Paulo? Isso, primeira Copa São Paulo. Qual a grande lição, o aprendizado que tira dessa primeira experiência em uma Copa São Paulo? Ah, um gosto bom, né? Um campeonato muito visado, futebol brasileiro. Experiência boa. Você planeja aí o futuro para sua carreira, sequência no América? Se Deus quiser, ficar no América e ir até o profissional e depois ligar para a Europa. Sonho de todo jogador, né? E seleção brasileira? Com certeza, usar amarelinha é melhor coisa. Valeu, Matheus, muito obrigado, né, por sua atenção. A América já deixando aqui a cidade de Marília, ainda assim nos atendeu. E sucesso na carreira. Eu que agradeço.